por aqui mesmo. Valeu. Vou dar uma carregada nesse Uber aqui embaixo. Médico via a gente, médico via a gente. Vai querer te pegar por trás. Ai, que delícia, porra! Porra. Fazer a sentry. Sem sentry. Bora. Por baixo. Caralho, vamos. Cai em cima do bagulho de tinta lá, que você não toma fall damage. Cuidado que ele já vai saber que a gente tá aqui na ponte. Falei. Abaixa aqui, abaixa aqui, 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 ó. Isso. Sou eu. Mesmo esquema por baixo. Fizeram uma seta aqui. Onde? Ah, quase. Não está sendo fácil. Não está. Fica de olho no scout, hein, velho. Vai querer fazer você dropar os others. Tô embaixo na ponte, vida grande. Help, help, help! Smoke weed every day. Merda, preciso carregar. Baixo. I am fully charged.
Ei, pessoal, tem alguém lá na... Vamos que vamos, time. Vamos que vamos. Vou pegar a maleta. Por baixo, cara. A melhor coisa que eu vou fazer. Muito spam nessa porta. Tem um spy por aqui, viu? Tem um spy na base. Tem daí. Ele tá na maleta. Matou. Tem um escozinho por baixo. Eu não ia saber que ele ia descer ali. Vai ter pyro aqui, hein? Fica esperto. We have taken the enemy intelligence. Por baixo. Tenta alguém passar do lado da frente. Quase! Vem! Scout! Cadê o Scout? Vai indo lá que eu vou por cima. Consegui botar uma saída lá na base inimiga. Pode entrar aqui no meu teletransporte que é seguro. É, escutei Dead Ringer aqui, velho. Bora. Mesma estratégia. É arriscado demais que ele desce pelo túnelzinho aqui, ó. E me pega, ele tá jogando com a porra da Reserve Shooter. Caraca, mano, demorei tanto pra chegar lá. Você tá de brincadeira comigo, velho. Ha ha ha!
Porra, não era pra você vir, caralho. Ai, quase pega scout. Vai tacar stick ou pipe? Puta, o cara tá de crits, velho, desce. Vai ter para surpresa no túnel, hein, velho? Já sabe. Falei? Vai dar a volta por cima, ele vai dar a volta por cima. Por baixo. Mexe com o meu médico não, caralho. Pegou. Maleta, maleta. Ajuda. Tô chegando, queridão, tô chegando. Tem três pessoas aqui, um Evi, médico e um Souza. Eu acho que eu tô chegando bufado aí de DH. Vai ter festa dura agora. A gente vai ganhar agora, relaxa, velho. Aí, ó. DH é muito OP, velho. Muito OP. O negócio é saber mirar com ela. É a minha arma preferida de Soldier. Eu não jogo muito com ela que não tem splash. Você joga mais sozinho. Você já sabe que vai ter pyro surpresa no túnel, né? Então. Nossa, gordo, velho. Fudeu. Ah, ele tá de escudo, não vai ter stick, graças ao bom Deus. Puta, mano. Liga isso. Puta que pariu, fodeu. Cara, mano, eu só tô tomando porrada de spam, caralho! Esse tiro só explodindo no chão aqui.
Volta. Embaixo isso. Pare surpresa, peraí. De boa. Deixa eu dar uma carregada aqui no Uber, vamos lá. Puta, os heavy, mano. É o soldier, caralho. Fudeu, olha, pra voltar vai ter que ser lei esgoto, velho. Mas vai ter sentry, velho. Ou não? Preciso carregar. Não, ninguém sabe ainda. Não pega ainda que ninguém sabe. Deixa eu carregar as tranqueiras. Puta, velho. Vai por baixo, Demo, vai que ele. Ficar aqui pra segurar. Por baixo, viu? Tô embaixo. Puta, mano, eu tô sem glow, velho. Eu não sei onde tá a maleta. Aqui embaixo. Pare surpresa? Não. Fazer, velho. O cara correndo com uma das armas mais fracas na mão acima de você. Ai, não deu. Não. Nossa, não fui eu que matei ele, velho? Que brisa, mano! Vai ter pare surpresa, não esquece não. Acho que o cara nem tá jogando mais. Não. Eu coloco ou não coloco? Seu cara, não me empurrava. Isso aí, molecada. Espero que vocês tenham gostado do gameplay de Soldier.